Olha, gostando. O outro também quer tomar É, o banho. outro tá chegando. Quer tomar banho. Belezinha. Chega de banho, tia. É? Olha o outro lá em cima. Dá um zoom nele. Ele fica esperando água. Ele não tem limite. Ele quer mais água. Eu paro, ele fica esperando. Não, outro lá em cima. Eu tá doido pra descer também pra tomar banho. Olha que beleza. Tá chamando o outro. Bonito, né? Tomou bom dele, agora vai embora. Eu tô doido pra descer também, pra tomar banho. Gostoso é isso, né? Mansinhos, vem, come, toma banho e vai embora.